YouTube aqui. Oi, gente. Calma aí. Eu tô brincando, vai. Tá, eu vou cortar um pedaço do bolo pra cada um daqui. Pode falar. Daqui, cortei um pedaço todo. Agora eu vou pegar um pedaço aqui. Cortarei. Pega aí, tia Amanda, que a mão do Matheus tá só areia. Pronto. Vem. Dá pra quem você quer dar. Obrigada, meu amor. Grava aqui. Abraço, abraço. Dá um abraço. Pra quem é o próximo pedaço? Pra quem é o próximo pedaço? É pra Vitória. Pra Vitória ou da Tia Amanda? Tá certo. É claro, porque tá todo mundo aqui. Quem tá aqui, ele merece um bolo. Né? Aqui. Bota a faca aqui. Enfia a faca aqui. Vai, aperta no papel e puxa. Isso, vem lá, Vitória. Obrigada, amor. Quem é o próximo pedaço? Tá, Tia Amanda. Tia Amanda. Pronto, Tia Amanda. Ai, quero um pedaço aí, Tia Amanda. Agora me dá. É só dar o papel e agora eu puxo.